Duque! Meu cabelo. Oi, pessoal, tudo bem? Eu tô ótima. Pra você que tá chegando aqui e não me conhece, eu sou a Regina Vieira Oficial. E hoje... Ai, deixa eu respirar. Tô aqui na roça, gente. Eu tô aqui na casa dos meus pais. E aqui eu vou estar limpando aqui também. Vou estar limpando o fogão. E vou estar limpando também um freezer que meu pai, mas a minha mãe colocou ali. E a geladeira. E eu espero que vocês me acompanhem até o fim. Não sei se meu vídeo vai ficar bom, mas eu espero que vocês gostem, tá bom? Me contem o que vocês vão achar. Ô, Duque! Gente, a minha menina saiu e o cachorro dela ficou comigo. Só que eu tenho medo dele sumir. Duque! Vem cá, criatura! Vem cá! Vem cá, Didi! E eu vou ter que começar a procurar a Duquesa, porque a Duquesa, ela tá pro mato e eles custam achar ela também. Porque eles não gostam que ela dorme do lado de fora e não pode. Por quê? Ontem, não sei o que sucedeu, que um dos gatinhos desapareceu, gente. A mãe, quando eu vi, a mãe dele tava miando, procurando ele e ele tinha sumido. Então eu acho que algum bicho pegou ele. E foi bem na hora da chuva. E os outros estavam tudo... Ela agora tem só 2 com ela, então tem que ver isso. Porque eu fico de olho que tá pegando esses bichinhos aqui. E não sei também, não sei se é jaguatirica ou cobra, o que é. Então, pessoal, eu espero que vocês me assistem até o fim. E agora eu vou ali. Então, vamos ali comigo. Oh, eu tô de pé. Banana você não come. Não gosto mais. Não é isso daí aqui. Não sei se vocês perceberam, mas mudamos o fogão de lugar, que aqui colocamos o freezer. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aí. E daqui a pouco eu vou dar uma limpadinha nele, né? Vocês também vendo, gente?
Na verdade, eu devia estar lavando isso tudo, mas... Copo? O copo? Mamãe falou que a gata criou mais? Mamãe falou que a gata criou mais? Mais um? Nunca tinha ouvido falar nisso, não. É que o meu foi segunda, não foi? Não, tô falando. O dia que ela criou, os outros. E aquele outro, ele não apareceu aí, não. O branquinho não apareceu aí, não. O que sumiu ontem à noite. Só você tá muito escondido mesmo. O que você tá querendo? Ele não tá em cima da mesa, não?
tirou estranho. E aqui não tá? Eu vou limpar a primeira banda aqui. Aí não tá não, tô olhando. Ah, não é que isso não? Ô, Lu, pode ir pra lá, fazendo favor? O que você quer aqui, criatura? Parecendo que nem comeu. Vou passar esse aqui, mas não tô passando porque eu fiz. Tiro forte de copo, tiro. Cuidado. Aqui tá tudo limpo. Agora eu vou ali na geladeira.
Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Deixa eu ir respirar, porque esse aqui é forte, né? E eu vou arrumar a casa, só que eu vou estar fazendo outro vídeo, porque senão vai ficar muito grande, tá bom? Esse vídeo e o que eu terminei de lavar as louças, eu vou estar deixando pra vocês no link, tá bom? Ah, deixa eu olhar pra cá, gente, eu tô olhando pra cá, mas é pra me olhar pra cá, minha câmera tá aqui, ó. Então, aí, eu vou estar lá arrumando tudo direitinho lá, tá bom? Beijo.